Satisfação enorme poder voltar a Belém e agradecer a forma sempre carinhosa, urbana, com que sou recebido, sou acolhido aqui nesta cidade. E hoje uma data especialíssima, 62 anos de emancipação política, e estamos aqui mais uma vez abraçando a prefeita Renata, ao primeiro-damo Roberto e cumprimentando também a você, João, um nome de grande expressão da comunicação do Brejo e particularmente aqui da cidade de Belém. Uma parceria bacana, evidentemente aqui é uma ação do governo municipal, mas em parceria com o governo do estado. Sem dúvida, eu quero crer que esta quadra foi fruto de uma emenda do deputado Gervásio Moedas, de 100 mil, e de uma emenda do deputado Gervásio Bezerra, também de 100 mil. O que na época eu não tinha assim uma aproximação maior, o que demonstra, acima de tudo, João, aquilo que eu tenho dito. O meu compromisso é com a cidade de Belém. Eu dizia isso a Roberto Flávio, dizia isso a prefeita Renata. Independente de qualquer voto que, porventura, no futuro eles possam me dar, mas é aquela velha história. Eu tenho uma identificação muito forte com o Brejo, uma identificação muito forte com a cidade de Belém, vizinha e irmã aqui da minha segunda pátria, que é Bananeiras. A luta continua, o trabalho continua, reivindicando ao governador João Azevedo, assim como reivindicamos e fomos atendidos pelo ex-governador Ricardo Coutinho. Uma alegria imensa, hoje eu estou feliz de fato. Estamos entregando uma grande obra à população de Belém. Nossas crianças, adolescentes vão ter mais um espaço lúdico, vão poder jogar, se divertir, brincar. É isso, João. E a participação da população, muita gente aqui, e a gente está feliz desse momento, dessa energia, essa força, esse gás que a gente está hoje aqui, junto com as pessoas. Você não tem ideia do sonho que isso aqui de fato é, prefeita? Com certeza, eu sei da importância dos tempos que foram sonhados. E aí, hoje aqui, nessa grande obra, nessa linda quadra, eu quero externar o meu compromisso de continuar trabalhando em busca de novas obras, novas ações para o nosso município. Lembrando que foi uma parceria, evidentemente, do governo municipal com o governo do estado. E aqui está Gervásio, também veio também prestigiar. É isso, eu quero agradecer ao governador João Azevedo, ao ex-governador Ricardo Coutinho, que foi o primeiro convênio, ao deputado Gervásio Maia, que não pôde estar aqui porque está no outro evento também importante lá da pasta dele, né, como deputado federal, ao deputado Gervásio Bezerra, que está aqui representando o governo. Enfim, agradecer à Câmara de Vereadores, uma Câmara parceira, a toda a nossa equipe, João. A gente tem uma equipe show, que se dedica, que luta, que dá as mãos. Aqui hoje é um evento da Secretaria de Educação, mas todos colaboraram, todo mundo envolvido, para que tudo dê certo. E agradecer à população de Belém pela participação, pela vinda, pela solidariedade. Uma noite de festa. Belém comemora aniversário, mas nós fomos presenteados.